Tempos modernos. O empresário Leal é dono do gigantesco condomínio onde vive com suas três filhas. Foi por isso que eu construí esse império, para guardar elas do mundo aí fora. Para proteger suas meninas, ele conta com a ajuda de um supercomputador chamado Frank. Eu não fico em um lugar só, o senhor sabe, eu estou em toda parte. Yes. Gorete, a outra filha de Leal, é mãe de quatro crianças que ela não consegue controlar. As netas do senhor Leal armaram o maior quiprocó na portaria principal. Nesta segunda, estreia a nova novela das sete, de Bosco Brasil. Tempos modernos.